デュエル、ライディングデュエル、アクセラレーション、俺のターン、モンスターをセット。サービート、jogo com um deck, não sei muito, aqui, ó. Jogando com mago nível. Fazendo atividade e ouvindo a live, tranquilo. Tá, Six Samurai. Toro.
接攻めるバトル。クロー様の動物的感を舐めんなよ。リバースカードだ。トラップカード発動。現れろモンスターを特殊召喚。現れろモンスターを特殊召喚。この時を待ってたぜ。継続魔法発動。ターンエンド。俺のターンだ。ドロSalve, NPC! Tem o Kiko aí, mano? Não, o Kiko não tem, não. Depois acho que vou ter que correr atrás desse Kiko. O Kiko é bom, né? Infelizmente eu não tenho o Kiko aqui, mano. Queria ter, essa casa ia ser boa mesmo, né? O Kiko aí, o Kiko. Uso o regulador level 2 para substituir. É bom. Agora eu pra subir, ela pra subir também. Salve, Jonathan Mito. Seja bem-vindo à live. Menino que a plume. Vai crescer e se tornar um bom menino. Passando pra deixar o like. Tranquilo. Menino que a plume. Acceleration. Menino que a plume. Acceleration. Vou já pegar meu código. É bom. Eu tô tentando pegar meu código, então eu vou pegar meu código mais tarde. Bidi, tchaplu. Já já vamos lá comer doces. Hoje nós vamos comer ovo. Eu voltei pro lendário 4. Eu tô no lendário 3 ainda. Mais tarde eu vou tentar pegar esse código aí. Não desiste não, pistola. É, pistola é god mesmo, velho. Não desiste não, velho. Eu assisti, não tava dando uma desanimada, mas eu voltei com força total. Vamos comer ovo. Já vamos lá comer doces. Fico bem alegre, o Ito falou que fica bem alegre, né? Binim, tchaplum. Ué. Não
Believe Chaplu. Estou de cabeça fit to play. É, cabeça fit to play é bom pra caramba. Deck. A senhora do sempre. Vendo com uma a noite tirar salinha de pontos para você treinar junto dos meninos do clã. Tranquilo, Mito. Pode deixar que eu vou estar na salinha lá. Treinar com o pessoal. Eu tô meio fraco mesmo, meio treinado. E junto da galera da equipe do El Links e do Zap também. Bom, vamos ver aqui. Ativar a magia. Toro. Esse evento só parece fascista na rua. Mas agora tá aparecendo as fortunas aqui agora. Deck das fortunas. Passagem do tempo. Vou fazer 5, acho. 5 eu choco. Estou passando 100. Pensando ele está helps. Não for helps. Acho que tá brabo pra mim, ó. Batalha. Faz o clipe pra eu ver a salinha de noite. KKK. 212 inscritos. É, rapaz. Daqui a pouco nós estamos lá de bater a meta aí. Tão perto. É. Deus quiser, nós chega lá, tá? Vamos lá de devagarzinho, nós chega.
Caraca. Vai tirar essa arma fora aqui. O negócio tá brabo pra mim. Eu vou fazer um outro 5. Já vai. Tá falando pra eu tentar vencer com um deck horrível, né? É meio difícil. Eu posso até montar um deck aí e tentar vencer, mas vai ser difícil, não vai ser fácil, né? Cheguei aqui pelo seu comentário no canal do Lucas Show e vi que você tava em live. Seja bem-vindo aí, rapaz. Seja bem-vindo ao canal aí, entendeu? Qualquer coisa aí, precisar de ajuda, nós estamos aí pra qualquer dúvida. A gente pode tirar essa dúvida aí, entendeu? Seja bem-vindo ao canal.
Caraca, travou. Se você não. É. No Roblox tem uma etapa da cara da Força do Espelho. Que os olhos. Que é os olhos da cara. É, deixa eu quebrar mesmo. Legal que você faz ele pelo celular. Obrigado. É, caso você não seja inscrito no meu canal, se inscreve aí, entendeu? Que nós vamos fazer um sorteio aí de um gift aí. Um gift card. Mas pra quando bater a meta. Quando bater a meta aí, eu vou fazer um sorteio. Sorteio é um torneio, né? Tô pensando ainda. O que eu vou fazer? O cara ia ganhar aqui agora. Putz, grilo. Para o gift card. Para gift card. Gift. Hip. Salve, acabei de conhecer seu canal pelo grupo. Aí você tá de graça, né, cara? Que grupo lá é do Gustavo, aquele freguês. Ó. Ah, vou trocar de deck. Trocar de deck, eu já enjoei desse deck aqui já. Vamos tentar de piluguel, que talvez vai que dá sorte. Vai que dá sorte trocar de piluguel. Piluguel. Peluge, onde pelugar? Igual nas origens. Tá me espionando por acaso, NPC? O pessoal tá brabo. Eita. Sei que o Gustavo inventou esse grupo aí da Terra aí, não sei, rapaz. Bora pro duelo. Os é lendário. Pelugel. Let's go.
sabe se alguém te liga no meio da live, ela para? Não, acho que não para não, entendeu? Mas acho que tá meio chato de atender os outros na live. Entendeu? Aí fica meio... Que a gente não sabe a ligação que quem vai ligar pra gente. Qual o seu nome no zap? Meu nome é Leandro. É Leandro Dantas. Leandro Dantas, Leandro Kumar. Conhece como Leandro Kumar. Não. Ligar pra mim não vai ligar não, rapaz. Ligar não, que negócio tá fake. Minha bateria tá riando já. Faz não. Tô andando ruim, tem que... Tô pra esperar um outro carregador chegar pra mim aí. O meu já deu defeito no carregador. O carregador já deu defeito. Tô lascado sem carregador. O cara tá de mago negro. Aumentar os outros, né? Já é. Direct attack.
Se eu for dar seu grupo no zap, né? Mas eu não vou fazer isso. É, mas não faz isso não, velho. Foda não, fica meio chato depois que você quer ficar fodendo. Oh,
Porque não tenta gravar outra coisa? Como assim gravar outra coisa? Ah, tá, outros jogos. Eu já tentei fazer Bleach, mas não sei, aí depois desanimei, parei, aí depois voltei o Yu-Gi-Oh mesmo. Eu gosto do jogo aí. Rapaz, vamos ver, vamos tentar pegar, ganhar essa partida. Eu vou dar uma parada aqui, gente, vou dar uma só pra carregar, porque o celular tá quase arriando. Aí eu não posso arriscar muito a bateria dele não. Mais tarde eu tento colo. É bom jogar o Turbo Duo, porque aí jogando o Turbo Duo a gente consegue as gemas, né? O cara tá pra subir também. Vamos ver aqui. É. Pô, agora que vem o beat na minha mão aqui.
Tem como mandar dinheiro? Como você tá falando assim pelo negócio do YouTube? Acho que ainda não, porque eu não bati os mil inscritos ainda, não tem esse negócio de superchat, meu. Aí não tem como mandar dinheiro pelo YouTube. Aí é meio outro. Isso é muito bom, mais ou menos. Tentando aqui ainda. Deve estar osso. Pô, tem minha pele aqui mesmo, né? Vai pro GX. É o GX também. Aqui no Tubo Du só pode. Só pode jogar só o pessoal do 5DS. Perdi. Vou encerrando por aqui, gente. Tem de cada bateria agora. Aí tem a live do Mito agora. Vocês vão tudo pra lá, cola tudo lá que o Mito vai pegar em rumo o rei do jogo, tá com deck lá de caveira pro 2-player lá. Vamos todo mundo direto pra live do Mito lá. Salve SL! Tô encerrando aqui, velho, porque minha bateria tá riando. Aí eu tô sem carregador e tá osso.
Mas vamos tudo pra live do mito aí, gente. Vamos tudo pra live do mito. Quem não for inscrito no meu canal, se inscreve aí. Que quando eu bater a média de 250 inscritos, vou fazer um grande torneio de gift card aí. Valendo gift. Aí, nós estamos juntos aí, feras. Encerrando por aqui.